E aí, galera, sejam muito bem-vindos ao canal do Risão Brutalidade. Estamos em mais um episódio de Planet Praise Brutalidade. Bom, vamos dar uma olhada aqui no nosso. Na nossa colônia Salvation, porque Salvation é pra salvar. Opa, que é isso aqui? Eita, pensei que já era um alienígena aqui, já andando assim, um alienzão. Podia ter, né, mano? Você no meio do nada descobre um alien assim. O ideal era fazer um terraformation aqui na. Gente, visitor. Bom, nós estamos com. Vamos ver o que esse trading ship tem. Que é isso aqui? Driller bot. Não, driller bot não vai rolar. Ó, tá começando a sobrar item pra gente aqui. Será que quanto que ele tem aqui? 40% de comissão, eu vou comprar sua comida. Tem dinheiro. É só segurar o botão. Dica muito bem dada. Aí. Trade. Me dá uma graninha. Bom, ótimo. É, você vê que dinheiro não tem que esperar, né? O negócio é automático mesmo. Bom, o que que tá rolando? Nós estamos com 64 pessoas. Vamos dar uma olhada no nosso grid. A gente está com 10 mil de energia, usando 214 e fabricando 500 aí. Bot Workshop has been built. Bom, o que que rolou aqui? Esse cara aqui, ele está fazendo Carrier. Esse vai fazer Constructor. Não, esse aqui vai fazer Driller. E o outro vai fazer Constructor. Bom, uma coisa que a gente precisa fazer é isolar isso aqui, ó. O que que é isolar isso aqui? Tirar os medical supplies daqui. Aqui vai ficar só comida. Aqui é a planta normal. Bom, os caras estão reclamando de sono, né? Vamos ver. Não, mas é. Tem uma, o cara tem uma cama e tudo mais. Então não, tá, não tem que reclamar não. Tá de nojinho. Tá de nojinho fazendo papagaiada. Não, é assim que funciona. É, também tem cama. Outro bot foi pronto. Esse cara aqui vai fazer constructor. Ok, vamos ver. Visitor. Três visitantes. Tem um dormitório, outro dormitório. Eu tô pensando aqui. Bom, aqui eu já vou puxar já uma nova enfermaria. Na verdade, é um lab, né? Não é uma enfermaria, é um lab. Lab. Perfeito. Vamos fazer um lab. Por que a gente vai fazer um lab? A gente, nosso trabalho é aqui. Opa, o que tá rolando aqui? Mais um trader. Esse cara tá com quanto de comissão? Vaza, mano. Esse aqui é visitor. Bom, qual que é o lance que nós vamos fazer agora? Bom, aqui, além disso, vamos fazer um outro. Outro anti-meteoro? É. Eu acho que um anti-meteoro aqui. Nossa. É. Nossa, estamos sem spare. Então não dá pra construir nada. Se nós estamos sem spare, logo significa. E nós estamos rodando com pouca. Com pouco metal. Ou com pouco engenheiro, será? Spare. Semicondutor e arma. Não entendi muito bem o que tá rolando.
vamos vir aqui. Aqui vai ser um laboratório mesmo. Não, eu acho que a gente pode fazer a parte de comida aqui, ó. Ah, não. Aqui. E deixar aquele outro só pra médico. Apesar que não. Um. Dois. Opa. Três. Acho que é muito, hein? Quatro. Cinco. Seis. Sete. Ó, 50 coins. Bom, eu acho que é muito isso aqui que eu fiz. Mas tudo bem. De qualquer forma, vamos tirar a prioridade daqui. Vamos esperar terminar esse cara aqui. Puta merda, impacto na conexão. Ah, ufa, menos mal. Ah, tá. Vamos reciclar esse cara aqui. Aqui tudo bem. Aqui esperar o cara terminar. Tá. Ótimo. Ó os médicos, todos eles aqui, hein, trabalhando. Só que legal. Agora parece que vai dar meio certo isso aqui, hein? Tinha muito médico, mas tinha pouca estação de trabalho. Perfeito. Bom, agora vamos vir aqui e vamos desligar essa estação de trabalho. Vamos só esperar terminar aqui. Aí foi. Vamos desligar aqui. E vamos colocar as comidas aqui, né? Ótimo. Perfeito. Spare. Tá baixo, sobe, tá baixo, sobe. Já sei o que eu vou fazer. Vamos procurar uma mina. Vamos botar um espaço para uma nova mina. Aqui. Uma nova mina. Opa, mais 20 coins. Eu tô pensando que eu acho que aqui. Aqui, ó. Aqui rola um airlock. É, aqui. Aqui rola um airlock. Bom, a galera tá com fome, com sono. Ó, meu neném chorando de sono. Na babá eletrônica. Opa! Vamos ver. Nossa! Olha onde o meteoro pegou. Vamos ver, isso aqui é um visitor. E aqui é um trade ship. Vamos ver. Driller bot, constructor bot. Comida, vegetal, vamos ver. 35% de comissão, excelente, vou comprar. Plantas medicinais. Driller bot. Ah. Bom, vou comprar essas. Ah. Mais um driller bot, um constructor bot, metal. Meu driller. Vamos botar essa grana aqui. Bom. Ah, o que mais que a gente pode pegar aqui? Constructor bot não. Tá bom. Desde que tá aqui, tá ótimo. Ah,
Caramba, foi um regaço aqui, hein? Ótimo. Bom, vamos deixar aqui pra comida. Os caras, os botânicos nossos se viram. Ó, os nossos médicos, todos eles estão aqui trampando. O que é um perigo, né? Que se cair um meteoro aqui, a gente fica sem médico nenhum dentro da estação, né? Show de bola. Eu vou botar prioridade nesse cara aqui. Na verdade, eu vou fazer um negócio diferente. Eu vou tirar esse tomato e vou botar planta botânica aqui também. Ótimo. Ah, quem é que chegou aqui? Nossa, 4 visitantes. Acho que agora tem que esperar um pouco, né? Acho que o esquema nosso aqui agora... Aqui, assim, ó. É colocar um airlock. Aqui. Botar um airlock. Um airlock aqui. Onde que tem o outro airlock? Tem um airlock aqui, né? Não, ainda não há necessidade, não. Tem um airlock aqui, então vamos deixar quieto. Bom, metal. Metal... A fábrica não tá no veneno ainda de metal. Eu ainda tô pensando em... Opa. Eles pagaram 20 só, mano? Seus mãos de vaca. Ah, não era. Era outros. Ah, monolite. Sign post. Monolite. 20 nessa. Antimeteoro. Vamos botar outro antimeteoro por aqui. Ah, vamos ver onde eu posso botar um antimeteoro. Aqui. Encostado aqui? Não. O antimeteoro pode vir aqui, ó. É. E aí? A gente tá fazendo um antimeteoro que a gente também precisa fazer. Quem é que tá rolando aqui? Isso aqui é Visitor Trader. Vamos ver. 50% de comissão. Olha lá, tá vendo? O tomato. Eu não vi em lugar nenhum esse tomato sem ser com 50% de comissão. Não vi. Então eu acho. Talvez se valesse a pena pra nós. Deixa eu ver aqui. Mesmo assim não vai dar, eu não tenho grana pra isso. Será que tem como ver? Vamos dar uma olhada aqui na colônia. Charge. Não. Queria ver se tinha algum lugar que falasse a quantidade de gente que nós temos para a quantidade de espaço que nós temos. Olhar aqui a nossa prestígio 160. E é claro, estamos sem esperto. Nossa, a quantidade de medical supplies aumentou muito, hein? Aqui. É. Estamos bem agora. Olha só, o problema que a gente tem aqui é
É os semicondutores. LED não é os semicondutores. Na verdade é o metal. Ó, tá vendo? A gente precisa de uma fábrica de metal. Melhor. Porque a gente tem uma mina aqui, outra mina aqui. E outra mina aqui agora. Uma trade ship. O que você tem aí pra nós? Quanto você tem de taxa? 50%? Vaza. Ah, visitor não. Visitor fica. 85 de grana já, hein? Ah, vamos olhar nossa energia. Eu coloquei mais uma. Trading. 230 de 525. Vamos fazer um. Vamos mandar abrir aqui. Cara só aqui. Aqui no canto. Na verdade, a gente tá falando aqui de uma robot facility. Não. Quantos? Dois workers e um engenheiro. Vamos ver se eles já terminaram aqui. Ah, falta o semicondutor. Vamos ver. Opa! 4 visitantes. Bom, vamos ver. Esses caras aqui são visitantes mesmo? Parece que são. É, parece que são visitantes, sim. Bom, pessoal, vou ter que encerrar um pouquinho mais cedo o episódio hoje, porque meu neném tá chorando. Então é isso aí, galera. Valeu, grande abraço e até mais.